olhadinha aqui nas novidades. Estão de quanto, moça? Ah, tá. Vou comprar umas que a minha venceu. A sua? É. Eu vejo, mulher, tem vários tons neutros agora na loja. É, né? Deixa eu te perguntar, vocês têm cola pra cílio? Não tô tendo. Ixi, não tá tendo? Engraçado esse cílio. Ele é mais é pra carnaval, né? Carnaval, drag queen. Porra, evento, hein? Ah, isso aqui. Ah, pensei que era pra. Não é pra cílio, não, né? Oi? Essa colinha ali, né? De colocar no. Não, é pra unha. Ah, tá. Puxa vida. Vou ver se eu acho ali. Ali do lado atrás, coloca assim. Ali, né? Só que é mais caro, né? Uns 18 reais, eu acho. Ixi. Vou ver se eu acho ali. Aqui qualquer um é mate, hein? Qualquer. Eles têm um meio rosinha, não tem não, né? Tem sim. Rosa? Só tem vermelho. Desse daí não, mas tem esse outro. Ah, sim. Não, desse eu já tenho. Né, desse daqui. Eu não gosto muito dele rosa. Porque a gente coloca e fica tipo melado. Desse não vai ter mais, acabou. Vai ter só desse daqui. Ó, esse aqui eu tenho, mas eu fico parecendo melada a boca. Parece um pouco, né? Parece que os mais vendidos é o rosa, né? Deixa eu levar isso aqui. O que mais? A sombra? Falou que não tá. Tá sem a sua. É. Você vai essa daqui, ó? Vou esperar meu cartão fechar pra mim me comprar. Uhum. Linda, né? Se eu fosse você levar, porque já tá acabando e elas demoram pra ir na loja. Aproveita, mulher. Tem essa aqui também, ela já vem com pincelzinho, ela é muito boa. Tem os tons claros, tons escuros, tons médios. Uhum. Quantos? Aí vou levar só o batom, né? Tem que comprar cola, mas não tem, né? Deixa eu só pegar um sabonete desse. Você quer de limpar o rosto, né, tia?
Essa mão está com defeito, era a amostra. Vai ter só aqui do lado, na Maria Maria. Eu já fui, eu entendi. É, tá bom. Tá bom, obrigada, meu por anjo. Por nada, meu anjo, volta com. Tá à vontade, tá procurando algum modelinho que eu possa estar ajudando. Oi, tudo bem? Quanto tá com a partir de R$29,90. Esse é um tamanho 1? Esse aqui era moça. Thank you.
Oi, meus amores. Acabei de chegar. Vou mostrar pra vocês as comprinhas que eu comprei, tá bom? Coisa simples, coisa bem pouquinhas, mas vou mostrar pra vocês, tá bom? Olha só. Eu comprei essa tinta da Max Tone, né? Que meu cabelo, de 10 em 10 dias, eu tenho que pintar, porque senão fica desbotado, né? Aí comprei esse da Max Tone. Comprei esse batom aqui, muito lindo, olha. Que lindo esse batom. Muito bonito, né? Eu gostei muito dele, muito lindo, ó. Que parece um cristal. Vou tirar aqui. Olha só. Cheirinho de morango. Muito bom, né? Muito bonito esse batom. Comprei esse gloss também, ó. Esse gloss. Comprei essa colinha aqui pra cílios, que eu tava precisando, né? Colinha meu secou, da Macrylan. Comprei esse fixador de maquiagem, tá? E comprei também esses lenços umedecidos, né? Que eu já tive até pra mim usar na minha filha. Eles são super cheirosos, dá pra retirar a maquiagem. Deixa eu tirar aqui pra vocês verem. Ó, ele vem assim, ó. Eles são muito bons, né? Ó. Pra limpar... Limpar... Tudo que você quiser. Multiuso. Comprei também... Comprei também, meus amores, essa luva aqui, ó, luva térmica da Mimi, que eu achei coisa mais fofa, vem com suporte, ó, suporte pra pegar panela, muito bonitinho, né? Paguei R$29,90, comprei lá na Americanas, muito bonita, da Disney, eu tava precisando, que o meu já tava bem velho, hein, tadinho, olha que lindo, rosinha. Então é isso, meus amores, minhas comprinhas, espero que vocês tenham gostado, deixe like pra ajudar a Moni e beijo, fiquem todos com Deus, com o Papai do Céu, tchau!